bem um elo forte. Graças à sua contribuição para o Clube da Fraternidade, este programa está no ar. No ar, debate da Rio. Apresentação, Eduardo Araújo. Olá, prezados amigos, ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, sejam todos muito bem-vindos ao programa Debate na Rio, Jornalismo Espírita Interativo no Ar. Estou eu aqui acompanhado dela, Maria de Fátima Miranda. Muita paz, que Jesus nos guarde. Nelson Tavares. Um abraço a todos. E Humberto Azarite, nos estertores das férias. É, nem me lembro, né? Boa tarde a todos os ouvintes. Vamos te aproveitando, Daqui a pouco ele volta a dar as aulas, aí vai ficar um pouquinho mais difícil, né? Mas sempre haverá oportunidade. Sim. E juntos estamos para tratar do tema: podemos confiar em todos os espíritos? Recebemos constantemente mensagens, telefonemas de ouvintes nossos relatando experiências mediúnicas em que eles recebem diversas orientações de espíritos, algumas vezes corretas e outras vezes não. Vamos tentar entender isso. Será que todo livro psicografado, né, que traz aí o conteúdo espiritual, é confiável? Será que todo livro espírita é confiável? Também vamos falar sobre isso. Se esse tema te interessa, vamos lá, vamos participar. O telefone para perguntas, participações já está aberto, 3386-1400, 3386-1400, a Xelinha já está lá, postos para atendê-los. Vocês também podem mandar mensagem de texto pelo WhatsApp no telefone 98486-7633, 98486-7633. Mandar um grande abraço ao pessoal do Radinho de Pilha, através do ZYJ 462, 1400 kHz AM, que nos acompanha. Você que tem o radinho de pilha, radinho elétrico, dona Dalgisa, que já deve estar a postos aí com o seu radinho, um grande abraço. A Regina, lá de Araruama, disse que ouvi a gente hoje pela primeira vez. Um grande abraço, Regina. Força, coragem aí nas suas lutas. Pessoal que nos acompanha sempre, um grande abraço. A Paty Figueiredo, Cristal Rangel, Beto Orlando, Gustavo Lima. Enfim, muita e muita gente que carinhosamente está sempre conosco, nos mandando mensagem, nos incentivando. Luiz Felipe Coelho, Dona Ângela, sua mãezinha. Enfim, são muitos e muitos amigos queridos da nossa Rádio Rio de Janeiro que estão sempre conosco. É, vamos aqui dar sequência. Você também pode, você que está nos acompanhando, o sinal não está muito bom do rádio, está com dificuldade, vai na internet. É, radioriodejaneiro.am.br. Lá pelo site o som é limpinho, você vai ouvir de qualquer lugar do Rio, do Brasil, do mundo. Você vai lá no menu, tem a opção ouça ao vivo ou veja ao vivo. Então vai no nosso site. Pelo site você não só pode ouvir o programa ao vivo, como pode também ver os programas anteriores. É só ir na busca, digitar o nome do programa e você tem pelo menos os dois últimos programas disponíveis. Também é possível acompanhar o programa depois, caso você não tenha visto, pelo YouTube, nosso canal no YouTube. No mesmo dia, no final do dia, ou no máximo no dia seguinte, os programas já estão disponibilizados no nosso canal do YouTube. No Instagram tem os bastidores, as fotos aqui do estúdio, o pessoal do jornalismo, da produção, área técnica. O Instagram tem sempre novidades também para vocês, anúncios de novos programas que estão vindo por aí em fevereiro. Enfim, muita novidade. Estamos em todas as redes sociais. Vamos então ler o texto que serve de base. Ah, mandar o pessoal do Facebook. Não sei se a Miranda já compartilhou, acho que não. Ó, vamos compartilhar o programa. Vamos levar para o maior número de pessoas possíveis aí divulgando a Rádio Rio de Janeiro. Pode curtir também e comentar. Vamos ler aqui o texto. É um texto que está lá no Evangelho segundo o Espiritismo. Deixa eu ver aqui se eu acho ele aqui. Está aqui, o Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 21. Haverá falsos cristos e falsos profetas. E o tópico que nós vamos ler é: não creiais em todos os espíritos. Diz aqui o texto: meus bem-amados, não creiais em qualquer espírito. Experimentais se os espíritos são de Deus,
porquanto muitos falsos profetas se têm levantado no mundo. Isso aí está na Bíblia Sagrada, né? São João, primeira epístola, capítulo 4, versículo 1. São João, primeira epístola, capítulo 4, versículo 1. E aí vem o comentário de Allan Kardec. Os fenômenos espíritas, longe de abonarem os falsos cristos e os falsos profetas, como algumas pessoas aprazem dizer, golpe mortal desferem neles. Vamos seguir aqui, que o texto é um pouco grande. O espiritismo revela outra categoria bem mais perigosa de falsos cristos e de falsos profetas, que se encontram não entre os homens, mas entre os desencarnados. A dos espíritos enganadores, hipócritas, orgulhosos e pseudo-sábios, que passaram da terra para a erraticidade e tomam nomes venerandos, para, sob a máscara de que se cobrem, facilitarem a aceitação das mais singulares e absurdas ideias. Antes que se conhecessem as relações mediúnicas, eles, esses espíritos, atuavam de maneira menos ostensiva, pela inspiração, pela mediunidade inconsciente, audiente ou falante. É considerável o número dos que em diversas épocas, mas sobretudo nestes últimos tempos, se hão apresentado como alguns dos antigos profetas, como Cristo, como Maria sua mãe e até mesmo como Deus. São João adverte contra eles, os homens, dizendo: meus bem-amados, não acrediteis em todo espírito, mas experimentai se os espíritos são de Deus, porquanto muitos falsos profetas se têm levantado no mundo. O Espiritismo nos faculta os meios de experimentá-los, apontando os caracteres pelos quais se reconhecem os bons espíritos, caracteres sempre morais, nunca materiais. É a maneira de se distinguirem dos maus os bons espíritos, que principalmente podem aplicar-se a essas palavras de Jesus: pelo fruto é que se reconhece a qualidade da árvore. Uma árvore boa não pode produzir maus frutos, e uma árvore má não os pode produzir bons. Julgam-se os espíritos pela qualidade de suas obras, como uma árvore pela qualidade dos seus frutos. Então está aí o comentário de Allan Kardec, em cima da epístola de João, está no capítulo 4, versículo 1. E a pergunta clara é essa: Maria de Fátima Miranda, podemos acreditar em todos os espíritos? Muita paz, que Jesus nos guarde. O fato de estar desencarnado não transforma o homem, não é? O homem desencarnado, o espírito é o homem desencarnado com suas paixões e seus pendores. E nós vamos observar que esse cuidado é algo tão urgente que João, evangelista, na sua epístola, na primeira epístola, ele já trata desse assunto. Isso é uma prova de que nós nos influenciamos uns aos outros, que a mediunidade não é patrimônio do espiritismo. Ela está presente na vida do ser espiritual desde a sua origem, de alguma forma, ainda que não façamos registro disso, não é? Então, nós não podemos acreditar em todos os espíritos. Quando João diz assim: meus bem-amados, não creiais em todos os espíritos, experimentai se os espíritos são de Deus. Como é que nós vamos poder fazer essa avaliação, se nós tivermos recursos para tal, não é? Experimentar se os recursos, se os espíritos são de Deus, nós temos que conhecer a mensagem de Deus para o homem e a proposta de renovação para todos nós. Então, somente através do estudo é que nós vamos ter a maturidade para fazer essa reflexão. Mas essa influência dos espíritos independe da religião. Então, o homem de bem, ele tem um referencial sóbrio para fazer a avaliação de qualquer mensagem que lhe chega. Assim como nós não devemos acreditar em qualquer homem, não podemos acreditar em qualquer espírito. Ouvimos aí Maria de Fátima Miranda, vamos ouvir Nelson Tavares, que eu observo aqui, passou a noite estudando, tem aqui um grande material. Então vamos deixar o tempo maior para ele hoje, não, Berto? Porque ele, estou vendo que ele está aqui, ó, tem um material extenso aqui. Praticamente um seminário aqui. Nada. Exatamente. Nelson Tavares, você que se preparou aí tão bem. Não acreditem em todos, tá vendo? Só comecem não acreditando no Eduardo, não é tudo isso não.
Então tá certo. Podemos acreditar em todos os espíritos? Não. Um abraço a todos. Sejam muito bem-vindos ao Debate na Rio. Não podemos. Eu concordo com Maria de Fátima. Eu queria fazer referência ao Livro dos Espíritos, questão 624, quando Kardec pergunta qual é o caráter do verdadeiro profeta. E os Espíritos respondem que o verdadeiro profeta é um homem de bem inspirado por Deus. A gente pergunta o seguinte: como é que a gente identifica isso? Isso é uma questão de discernimento, de tempo, de cuidado e de análise do discurso e das ações. E aí eu queria recomendar a vocês a leitura do capítulo 55, chamado Falsos Profetas, do livro Florações Evangélicas de Joana de Ângeles. Nesse capítulo 55 do livro Florações Evangélicas, Joana de Ângeles faz a diferença dos falsos profetas encarnados e desencarnados, seguindo a própria estrutura ali do Evangelho segundo o Espiritismo. Quanto aos encarnados, em especial aqueles que atuam pela mediunidade, Joana de Ângeles vai chamar atenção para que a gente não pode ouvir tudo aquilo que o médium fala e acolher tudo que ele diz. Mas não é só isso, ela fala também dos encarnados que se manifestam nas outras atividades da vida, fora mesmo da atividade mediúnica, na política, nas relações pessoais, e ela dá ali importantes orientações sobre essa diferença, que a gente vai ao longo do dia de hoje discutindo aqui no programa. Não falei que ele estudou muito? Já chegou chegando. Humberto Azariz, que eu já avisei Humberto há muito tempo que ele ia participar do programa. Com bastante antecedência. Foi ontem à noite. Mas Humberto também não dorme, deve ter estudado muito à noite. Seja bem-vindo, Humberto. Obrigado. Podemos acreditar em todos os espíritos? Não, de forma alguma. Eu peguei aqui, do Livro dos Médiuns, no capítulo 20, no item 226, Kardec faz algumas perguntas. E antes, é importante a gente entender essa relação de médium e a faculdade mediúnica. Kardec pergunta: o desenvolvimento da mediunidade está em razão do desenvolvimento moral do médium? Ou seja, está diretamente ligado? E os espíritos respondem: não, a faculdade propriamente dita relaciona-se com o organismo, é independente do moral. Não ocorre o mesmo com o seu uso, que pode ser mais um bem ou bom, segundo as qualidades do médium. Então, a faculdade mediúnica não está relacionada com a moral do médium em si. Então, o que ele vai fazer com aquela mediunidade é que vai definir de acordo com a moral dele. Um outro detalhe, no capítulo Identidade dos Espíritos, no capítulo 24, São Luís dá vários itens, critérios para que a gente possa observar uma mensagem, né, identificar a idoneidade dela. E eu vou pegar só um item, por causa do nosso tempo, que é o item 10, é o item 18. O item 17, os bons espíritos não prescrevem senão o bem. Toda máxima, todo conselho que não esteja estritamente conforme a pura caridade evangélica, não pode ser obra dos bons espíritos. E aí, para isso também, para a gente fazer essa filtragem, a gente precisa estudar, se esclarecer a mensagem evangélica, a mensagem doutrinária, para que a gente possa ter esse discernimento e separar também. É importante que a gente esteja desprovido de orgulho, porque os espíritos, pouco esclarecidos, se utilizam disso, que São Luís fala que os espíritos superiores não ficam elogiando, enaltecendo, você é o cara, se afasta daquele grupo, que aquele grupo, justamente para tirar você daquele grupo que está tentando te abrir os olhos. Então a gente tem que ter muito cuidado com isso. Miranda, vamos às muitas perguntas. Por que Deus permite a manifestação de espíritos enganadores? Porque às vezes tem um grupo mediúnico, tem um médium ali sério, e mesmo assim alguns espíritos enganadores tentam, de alguma forma, levar uma mensagem equivocada para prejudicar. No capítulo 27 do Livro dos Médiuns, tratando das mistificações, no item 303, a pergunta segunda: por que permite Deus que pessoas sinceras e que aceitam o espiritismo de boa fé sejam mistificadas? Não poderia isso ter o inconveniente de lhes abalar a crença? E Kardec vai ouvir a resposta, dos espíritos, e com certeza o São Luís, Erasto, tiveram
ligado diretamente às perguntas pertinentes à mediunidade, e ele diz: se isso lhes abalasse a crença, é que não tinham sólida fé. Os que renunciassem ao espiritismo por um simples desapontamento provariam não o haverem compreendido e não lhe terem atentado na parte séria. Deus permite as mistificações para experimentar a perseverança dos verdadeiros adeptos e punir os que do espiritismo fazem objeto de divertimento. Então, quando um médium ele está sendo alvo de uma experiência desse nível, não é a revelia dos espíritos que o assistem. Os espíritos permitem, porque no estágio evolutivo que nos encontramos, tudo é lição. O nosso livre-arbítrio é respeitado e as nossas escolhas são avaliadas, não é? A cada um segundo suas obras. No livro Diretrizes de Segurança, perguntas feitas a José Raul Teixeira e Divaldo Pereira Franco, quando se trata das mistificações, e Raul vai responder, ele diz que teve a oportunidade de conversar com Chico Xavier e perguntou se o Chico alguma vez já havia sido alvo de alguma mistificação. E o Chico fala que sim. E ele fala, mas Emmanuel permitiu, ele permitiu, para que eu tomasse consciência de que não sou infalível. Aproveitando a deixa de Maria de Fátima Miranda, é uma questão polêmica e difícil de ser abordada, mas é importante, já que o tema nos permite isso, a Miranda acabou de colocar. Existe muito questionamento de alguns espíritas, Nelson, em relação à própria obra, né, a produção mediúnica de Francisco Cândido Xavier. Alguns espíritas chegam a relatar que o espírito Emmanuel seria um espírito pseudo-sábio, como citado na passagem aqui do Evangelho segundo o Espiritismo, o que, de certa forma, poderia até... O Chico está sendo ludibriado, né, e está produzindo um conteúdo contrário às obras de Allan Kardec. Como é que a gente pode analisar isso? Será que o Chico, diz aqui a Miranda, relatando por José Raul Teixeira, o Chico fala, nenhum médium é infalível, qualquer médium está sujeito a um tipo de influência, até para que ele possa ser testado. Como a gente pode avaliar, então, a questão da obra de Chico Xavier? A gente tem a orientação de que, mesmo dentro do Espiritismo, haveria aqueles que, pseudo-sábios, aqueles que são aparentemente sábios, mas que, chafurdando um pouco na história, na conduta e na mensagem desses Espíritos, eles não teriam condições de que essa mensagem sobrevivesse por muito tempo. Então, dentro do Espiritismo, essa possibilidade existiria. Aqueles que atribuem essa condição a Emmanuel ou a Chico Xavier têm uma incoerência absoluta com relação à própria história desses espíritos. O Chico tem um trabalho psicográfico não só consistente, mas duradouro, que há décadas sobrevive como a mais límpida orientação daquilo que a doutrina espírita propõe, tanto em caridade quanto em consistência e limpidez doutrinária. O próprio Emmanuel, a mesma coisa. Os chamados falsos sábios ou pseudo-sábios, eles não sobrevivem durante muito tempo porque, conflitados, questionados, eles se desequilibram e não trazem nenhum tipo de consistência duradoura. Essa é uma orientação, aliás, de Kardec, que os falsos profetas, eles não duram muito tempo com uma mensagem equivocada, porque a verdade aparece mais cedo ou mais tarde. A gente deve ver isso sim, aqueles que fazem ataques gratuitos a Chico Xavier ou ao próprio Emmanuel, como a muitos outros, espíritas que devem, a gente deve ter muito cuidado com essa orientação, porque aquele que dentro das casas espíritas propõe que Chico Xavier não seja lido ou não seja estudado, está indo de encontro à própria proposta da Federação Espírita Brasileira. Só para lembrar, grande parte da obra psicográfica de Chico foi publicada pela Federação Espírita. Humberto, quer falar alguma coisa sobre esse tema? É sempre importante a gente, independente, avaliar, né, e não falar sem nenhum critério, né? O que os espíritos falam é que a gente lê, retém o bom. Então a gente avaliar sempre com o que a produção está falando, né? E as obras, tipo, muitas obras esclarecedoras, orientadoras, né? Ao passo que muitas outras, que às vezes passam despercebido e a gente não se dá conta disso. Então o que Kardec sempre falou é para ler tudo, né? E retém. O próprio Emmanuel falou para Chico, se um dia eu não seguir Kardec, você me abandona. Eu ia exatamente citar isso, né? Que não é uma característica de um espírito pseudo-sábio dar a recomendação que o próprio espírito Emmanuel, o guia espiritual do Chico, deu para o seu médium. Ele diz, Chico, se algum dia
eu escrever ou falar qualquer coisa que vá contra Allan Kardec, as obras básicas e Jesus, você me esqueça. Então, ele já deixou claro isso. Que aquilo que é a nossa base é a obra de Allan Kardec e o Evangelho de Jesus. Seja ele Emmanuel, ou seja qualquer espírito que se apresente, que diga qualquer coisa contra isso, não pode. É, o Chico recebeu alguns apontamentos em relação ao que seria a mediunidade dele, pelo fato de afirmarem que Emmanuel só psicografava através dele, não é? Então, quando nós vamos estudar a doutrina espírita, nós vamos conhecer a universalidade da doutrina espírita, porque foi uma análise global. Kardec pegou informações e mensagens de várias origens. Quando se trata da mediunidade do Chico, nós também vamos encontrar uma universalidade ali em relação de que ele não era exclusivo de um espírito. O primeiro livro psicografado, Parnaso e Além Túmulo, já é uma carta de desprendimento moral desse espírito, não é? Então nós temos que saber que apontar o outro é um direito. Cada um tem o direito de manifestar a sua opinião e nós temos até a oportunidade de aprender. Né? Com todas as opiniões diversas à minha em relação ao que eu estudo, eu agradeço a Deus porque eu tenho a oportunidade de conhecer o pensamento do meu irmão e aprendo junto, consolido algumas informações que eu tenho, analiso outras. Mas quando nós tratamos de alguém que se despiu moralmente e se colocou sem nenhum interesse material na tarefa que ele desenvolveu, é muito fácil apontar alguém. Mais difícil é estar na condição do outro, totalmente desprendido numa proposta onde o bem maior era para a humanidade, porque de interesse pessoal ele não levou nada da tarefa que desenvolveu. Então nós respeitamos, claro, os companheiros que pensam em contrário, mas estudando a obra de Chico Xavier, como a própria Joana de Ângeles, citada aqui, que também é considerada por alguns como um espírito pseudo-sábio, uhum. Nós avaliamos e não entendemos que assim o seja, porque nós vemos coerência entre aquilo que traz a produção mediúnica de Divaldo Franco, de Chico Xavier, de Ivone Pereira do Amaral, de José Raul Teixeira e tantos outros médiuns sérios com a obra de Kardec. Evidente que não temos que aceitar nada cegamente. Os próprios espíritos assim nos recomendam, Kardec assim o recomenda, isso corroborado pelo espírito Joana de Anjos, por Emmanuel, por diversos outros espíritos. Temos que avaliar tudo. E o Chico sempre pediu a mesma coisa, avaliem. E se considerarem que está contrário a qualquer ponto da doutrina, que isso seja desconsiderado. Mas, repito, estudando de forma séria, de forma equilibrada, com grandes pessoas, nosso querido Gerson Monteiro, que sempre defendeu isso aqui na rádio, não há por que considerar a obra de Chico Xavier como sendo uma obra que estava à frente dela um espírito pseudo-sábio, porque com certeza um espírito da qualidade de um Emmanuel, com a seriedade e a defesa sempre veemente que ele fez da codificação espírita, é uma obra confiável. Levamos um tempo maior nessa questão, porque frequentemente recebemos mensagens de companheiros espíritas questionando isso. Então essa é uma posição da Rádio Rio de Janeiro, de plena confiabilidade nas obras de Chico Xavier, de Divaldo Pereira Franco, por João de Andes, por Emmanuel, claro, sem ser cegamente, sempre analisando pelos critérios basilares da codificação de Allan Kardec. Vamos a um pequeno intervalo, já voltamos respondendo a uma outra pergunta frequente. Jesus pode se comunicar conosco? Também recebemos muitas perguntas nesse sentido. Um médium pode receber diretamente de Jesus uma comunicação? Já responderemos. Este programa é oferecido pelo Clube da Fraternidade, que mantém a Rádio Rio de Janeiro no ar. Rádio Rio de Janeiro, construindo um mundo melhor. Olá, amigos da Rádio Rio de Janeiro. Eu sou o Odair Zanella, da Zanatura, e estou trazendo depoimentos sobre o bioósteo. Se você sofre com dores ósseas, ouça. Eu sou Milton dos Santos, do
Jardim Brasil, eu tive um problema no ombro, eu procurei um cirurgião aí de renome e ele me deu a seguinte sentença. Fiz uma tomografia, deu capsulite adesiva, o nome lá da doença, né? Aí, pô, eu fiquei quase um ano e pouco aí com esse problema aí, eu não podia nem levantar o braço nem pra tomar uma condição, né? E aí, depois que eu conheci através da Rádio Boa Nova o Bill Washington, aí foi que a coisa andou. Ligue agora para Zan Natura, o telefone 3942-2252. Lembre-se, 0 operadora 21 3942-2252. Bioósteo é o fim das dores ósseas. Agora ficou mais fácil e rápido você acessar a Rádio Rio de Janeiro pela internet. Basta digitar no seu smartphone ou tablet radioriodejaneiro.am.br e clicar na opção Ouça ao Vivo ou Assista ao Vivo, disponível tanto para os sistemas Android e iOS. É a Rádio Rio de Janeiro, sempre mais perto de você. Se você é participante do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro e não receber o boleto bancário até o dia 10 de cada mês, para realizar a sua contribuição mensal, entre em contato conosco para que possamos enviar uma segunda via do boleto. Para isso, ligue 0 operadora 21 3386-1422 ou envie mensagem para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Lembre-se, não recebendo o boleto bancário, entre em contato para emitirmos a segunda via do boleto e continuarmos juntos na família Rádio Rio de Janeiro. Estamos nas redes sociais. Diariamente, do meio-dia às 5 da tarde, transmitimos diversos programas ao vivo pelo Facebook. Você pode acompanhar curtindo, comentando e compartilhando cada vídeo para que mais e mais pessoas tomem conhecimento da rádio que toda a família pode ouvir. Todos esses vídeos estão disponíveis em nosso canal no YouTube. Visite nosso site e conheça melhor a nossa programação. radioriodejaneiro.am.br. Você gosta de estar atualizado pelas notícias sobre meio ambiente e com isso fazer um mundo mais sustentável? Sabe como e onde podemos descartar melhor o seu lixo ou o seu óleo de cozinha? Aprender a utilizar de forma eficiente os recursos naturais sem desperdício? Ouça aqui na Rádio Rio de Janeiro o programa O Planeta em Transformação. Todas as quartas, às 15h, apresentação de Marcílio Latini, Jorge Pellegrino e Miriam Duran. ZYJ462, Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM. 13h29. Debate da Rio. Apresentação, Eduardo Araújo. Prezados amigos, estamos de volta com o programa Debate na Rio, jornalismo espírita interativo no ar. Estou aqui junto de Maria de Fátima Miranda, de Nelson Tavares, Humberto Azarite, e juntos estamos com o tema Podemos acreditar em todos os espíritos? Já tivemos aí algumas considerações por parte da Miranda, do Nelson, do Humberto. E agradecemos, já temos aqui muitas participações. Você que está conosco pode continuar participando do programa. O telefone é o 3386-1400, 3386-1400. Pode também mandar mensagens de texto pelo WhatsApp no telefone 98486-7633, 98486-7633. Você também pode participar pelo Facebook, curtindo, comentando, compartilhando. A Aninha já está aqui preparando alguma coisa para o Instagram, né? Então daqui a pouco vai lá no Instagram também.
nas nossas redes sociais. Ela tá me apontando ali, arroba Rádio Rio de Janeiro 1400. AM. Ó, então, 1400 AM. Então lá no Instagram, Rádio Rio de Janeiro, arroba 1400... Tem arroba? Não. Arroba Rádio Rio de Janeiro 1400 AM. Brevemente vocês me verão aqui de óculos. É, eu tô tentando fugir, mas vou ficar igual Humberto ali, porque tá difícil de enxergar. Ana também. Vamos lá no nosso Instagram, que sempre tem novidades. Mandar um abraço, estamos recebendo a visita aqui na rádio hoje da dona Regina Carvalho e Patrícia Jesus. De vez em quando a gente recebe aqui visitas carinhosas, nossos ouvintes. É um grande prazer recebê-los. É só ligar, marcar aí com a nossa Sheilinha que vocês podem vir aqui para nos dar um abraço e a gente poder abraçar vocês. É, a dona Regina veio aniversário dela. É, aniversário dela. É aniversário da dona Regina. Ela veio comemorar aqui na rádio. Dona Regina trouxe bolo, trouxe bolo e tudo. Olha que maravilha, dona Regina. Não vi esse bolo ainda não, hein? Olha lá, já foi, ó. Já foi. Vamos olhar no Instagram quem comeu mais esse bolo aí. Mas tudo bem, um parabéns para dona Regina Carvalho. Vai comemorando aniversário conosco aqui na Rádio Rio de Janeiro. Mandar também abraços e mais abraços aqui, pessoal que está participando. A Rose Gouveia, Sônia Regina Calado, Ângela Madeira, sem acento, Tatiana Guedes, Regina Melo, Sônia Faia, deixando um boa tarde para todos nós aqui. Fique com Deus, minha amiga. Ivanir Barbosa Jesus, Maria de Fátima, Rodrigo Bernardo, Shirley do Rosário, sempre apostos, também um grande abraço, querida amiga, Thaís Arthur, Juan Ferreira, Tânia Correia, Maria de Fátima Rodrigues, tem aqui o Chil do CEBM, Elizabeth, e agora, já esqueci Elizabeth, é Ederli, né? Acho que é, não, Humberto que lembra, hein? Não falei Elizabeth que eu esqueci? É, Solange Pessoa, Mônica Cristina, Beth Tavares. Beijo, mãe. Beijo, mãe, né? Minha mãe também tá aqui, ó. Dona José Santiago também tá aqui. As mães de tua mãe tá aí, Humberto? Ela tá em casa, ela não tá. não tá no Facebook, Humberto? Não, não. Ela ainda tá no mundo primitivo, nesse aspecto. A mãe de Miranda acompanha diretamente do mundo espiritual. É isso mesmo. E de olho no que você tá falando, hein, Maria de Fátima Miranda. Espero que ela esteja estudando junto, né? Com certeza. Cíntia Carucci, Ana Cristina, a Glorinha Trindade, Olga Emerick e a Maria Gutierrez. Temos aqui... Tem uma que é de Londres, acho que é a Maria... Tem uma que tá de... mandando mensagem de Londres. Tem de Londres. Ó, Marcos da Piedade também mandando mensagem pra gente. Pedro Luiz do Valqueiro, um grande abraço. Luiz Delia do Governador. É, vamos lá às perguntas, Miranda. É, você ficou de responder aqui, já te preparei. Afinal de contas, até se assustou. Jesus pode se comunicar com um médium diretamente e dar orientações? Receber uma mensagem... Temos tido ouvintes que têm relatado para a gente que tem mediunidade e que eles conversam diretamente com Jesus e recebem orientações do próprio Cristo. Olha, o médico que diz que está psicografando Jesus não deve ser o Jesus de Nazaré, filho de Maria e José da Galileia. Temos que levar isso em consideração. Pode ser outro Jesus. Pode ser um Jesus de um outro Nazaré, de um outro, né? Mas que não chega a ser aquele que é o modelo e guia para o homem da terra. Por quê? Primeiro porque Jesus não seria exclusivista. Se comunicar através de um médium e do outro não. Agora, de um âmbito geral, todos nós temos visita diária e permanente do Senhor Jesus. Nos resta desenvolver percepções, olhos de ver e ouvidos de ouvir. E sempre que Jesus se aproxima de nós, ele se aproxima através da necessidade de um irmão. Todas as vezes que algum necessitado nos procura, é Jesus nos visitando, nos confortando e nos solicitando de alguma forma. Existem livros que dizem assim, a vida de Maria é ditada por ela mesma. A vida de Jesus ditada por ela mesma. Vamos refletir, não é Jesus de Nazaré guia e modelo da terra. Com certeza não é. Agora, houveram médios que receberam mensagens de Jesus. Esses estão na codificação. Kardec, quando vai tratar dessas mensagens, ele tem o maior pudor, não é? Tem o maior respeito. Mas hoje, para um de nós receber mensagem psicografada direta de Jesus, ele estaria preterindo alguém, escolhendo a nós e preterindo alguém. Moralmente, não temos essa sintonia com Cristo. Nós vamos ver que médios como o Divaldo, quando vai receber mensagem da Teresa d'Ávila, Antônio de Pádua, Joana se fez médium. Porque Divaldo não tinha perispiritualmente uma sintonia a ponto de conectar-se com esses espíritos mais elevados. Esse é um ponto importante que a Maria de Fátima Miranda colocou, Nelson, de que
um médium ter a condição de ter essa sintonia direta com o Cristo não é algo comum aqui na Terra. Dada a condição do Cristo, é muito importante a gente entender que grande parte da mensagem que ele quer propagar, ele se vale dos espíritos benfeitores, até dos espíritos superiores, mas que tem mais condições de se afinar com o médium, de se comunicar com ele. O próprio Kardec, quando recebeu a mensagem de Jesus, teve o pudor de não usar o nome de Jesus, né? A ideia do Espírito de Verdade como uma forma de amenizar as consequências dessa assinatura é um pudor que é muito característico não só dos espíritos elevados, mas também do médium cuidadoso e cauteloso. Humberto? Lembrando que Jesus é o Espírito puro, né? Os Espíritos puros até podem se comunicar conosco, né? Mas como já foi falado aqui, existe a diferença, né? Em termos de sintonia, e aí tem todos os seus ministros, né? Aqueles Espíritos que ditam mensagem até nós, até para que ele não privilegie um ou outro, né? Mas para a gente estar em contato com ele, a gente não precisa esperar uma mensagem dele, né? Ele está constantemente conosco, né? Nos acompanhando. Cabe a nós procurarmos, né, no nosso dia a dia, nas nossas vivências, cada vez mais estar em sintonia com eles. Uma outra pergunta que também surge muito é se Jesus era médium, né, se alguém poderia ditar alguma mensagem através de Jesus. E aí lá na Gênesis Kardec questiona que espírito ousaria se utilizar de Jesus como instrumento, né, se ele era o guia e modelo da humanidade. E aí Kardec até usa a frase de um pensador de que se ele fosse médium, ele seria médium de Deus. Então é importante a gente sempre ter essa clareza, né, sobre a importância, né, e o quanto Jesus se sacrificou no sentido de vir aqui à Terra, se revestir de um perispírito tão grosseiro como esse, para nos dar esse exemplo e essa vivência dele. No Livro dos Médiuns, no capítulo que trata das dissertações espíritas, lá no finalzinho, Kardec tem uma mensagem que é assinada por Jesus e ele faz o seguinte comentário após a mensagem. Esta comunicação obtida por um dos melhores médiuns da Sociedade de Paris, Espírita de Paris, foi assinada com um nome que o respeito não nos permite reproduzir, senão sob todas as reservas. Tão grande seria o insigne favor da sua autenticidade e porque dele se há muitas vezes abusado demais, em comunicações evidentemente apócrifas, isto é, falsas. Esse nome é o de Jesus de Nazaré. De modo algum duvidamos de que ele possa manifestar-se. Mas se os espíritos verdadeiramente superiores não o fazem, senão em circunstâncias excepcionais, então os espíritos verdadeiramente superiores só se comunicam em circunstâncias excepcionais. A razão nos inibe de acreditar que o espírito por excelência puro responda ao chamado do primeiro que apareça. Em todo caso, haveria profanação no se lhe atribuir uma linguagem indigna dele. E aí Kardec pega esta mensagem, como bem lembrou Nelson Tavares, e coloca esta mesma mensagem no Evangelho segundo o Espiritismo, assinada o Espírito de Verdade. Então, a mesma mensagem que está no Livro dos Médiuns, assinada com o nome Jesus, ela foi colocada no Evangelho segundo o Espiritismo com o nome de Espírito de Verdade. Mas lembrando, como a Miranda disse, que não necessariamente Jesus teria que incorporar num médium para psicografar. Ele tem intermediários que podem trazer esta mensagem. E a comunicação do próprio Cristo com Kardec, aí sim, era uma comunicação de um espírito muito elevado, que era Allan Kardec, um espírito superior, com Jesus. É de um general para o seu soldado. Aí é um tipo de comunicação plenamente possível, porque há sintonia plena entre os dois. O que mostra, né, Jesus estava à frente de todo esse trabalho da codificação. Com certeza. Né, com seus apóstolos, né, Lacordaire, né, Kardec estava encarnado, então ele estava à frente disso tudo, sempre orientando Kardec. Né, tem até aquela história que Kardec estava escrevendo algo e ele escutou umas batidas, né? Até que no dia seguinte, na reunião mediúnica, ele falou que queria alertar que ele estava escrevendo alguma coisa contrária ao que deveria. Realmente ele foi ver lá e percebeu que realmente... Então Jesus estava à frente de todo esse processo. Mas é preciso considerar também que essa impossibilidade no momento não é porque Jesus queira se colocar acima de nós.
é porque ainda não nos dispomos a nos colocar à altura dele. É isso mesmo. Né? Lembrando que a mensagem do Livro dos Médiuns está no capítulo 31 do Livro dos Médiuns Allan Kardec, nas Dissertações Espíritas. É, vamos aqui, temos muitas participações. Mandar um abraço aqui para o Celso Barreto do Meio. Um grande abraço, amigo. Uma alegria ter você conosco aqui acompanhando o programa. E tem aqui o nosso, a Graziella de Saquarema. Ela diz: a programação da rádio tem me mantido forte na luta contra uma doença grave que voltou. Gratidão. Então, nós que agradecemos, Graziella, e pedimos a Jesus que te fortaleça aí diante dessas lutas. Não é fácil enfrentar doenças, sobretudo quando são doenças graves, mas com certeza a tua fé, a tua busca espiritual, o tratamento médico irão te auxiliar a superar mais uma vez, tá? Que Jesus te abençoe. A Maria Clarice de Petrópolis também, um grande abraço. Ela diz que é melhor rejeitar 10 verdades do que aceitar uma única mentira, citando aí o espírito de Erasto. Concordamos plenamente, Maria Clarice. O Pedro Luiz do Valqueire, cadê? O Marcos da Piedade, diz assim: quem tem conhecimento espírita na teoria, mas não vivencia na prática, pode ser considerado um falso cristão? E aí, Humberto? Kardec coloca que reconhece o verdadeiro espírita pela sua transformação moral e pelos esforços que emprega para domar as suas más inclinações. Então, o espírita é alguém que está num processo de transformação moral e está se esforçando para domar as suas más inclinações, não é alguém pronto. Né? Então, estamos todos nesse processo de o quê? De querer se transformar e domar as nossas más inclinações. Então, nós ainda temos muito as nossas quedas ainda, mas o que hoje é mais importante, que aí já denota transformação moral? Há um tempo atrás, a gente matava, mandava matar outra tribo, né? Fazia o que quisesse com as outras pessoas, sem nenhum sentimento, né, nenhuma preocupação. Hoje, a gente se reconhecendo nesse trabalho, a gente fica triste diante das nossas quedas ainda, se levanta e começa tudo de novo. E estamos procurando, reconhecendo cada vez mais a nossa necessidade de transformação. E aí, quanto mais a gente procura estudar e colocar no dia a dia, é claro que a natureza não dá saltos. Então é gradativo, passo a passo, mas como o Chico dizia, né, não sou como gostaria de ser, mas já sou melhor do que eu era. E é assim que a gente tem que olhar. Diante das eventuais quedas, procurar aprender com aquele erro, onde é que pode melhorar, né, para que possa seguir adiante aprendendo com essas quedas que ainda vão ocorrer diante do nosso estágio evolutivo ainda. Nelson Tavares, a Maria do Meia. Pergunta o seguinte: gostaria de saber se os espíritos maléficos e obsessores podem influenciar alguns médiuns de cura espiritual em escândalos públicos. A gente vê aí que, vez por outra, uma grande personalidade, seja do meio espírita, evangélico, católico, que aí não importa a religião, acaba cedendo a influências negativas e acabam se envolvendo em escândalos. Então ela pergunta se esses espíritos obsessores podem influenciar, no caso aqui, médiuns de cura, a esse tipo de situação. A gente disse aqui que a gente reconhece a qualidade de uma árvore pelos frutos que ela dá. A busca da cura e do socorro, do auxílio, é sempre um ato de bondade, razão porque, em geral, ela é praticada por espíritos benfeitores. No entanto, a gente sabe que espíritos mistificadores e mais espertos do ponto de vista da estratégia para alcançar o seu fim, iniciam fazendo bons trabalhos, iniciam fazendo boas ações como uma estratégia de conseguir a credibilidade daquele por quem ele se manifesta. E só então, mais adiante, manifesta efetivamente as suas verdadeiras intenções. Só não vamos nos esquecer de que o trabalho de uma pessoa é o trabalho de uma pessoa. Não vamos confundir isso com o trabalho de instituições ou do próprio movimento espírita. Não é porque um médium vai falir que o trabalho de uma casa deva ser descredibilizado, ou que a própria doutrina espírita deva ser descredibilizada. Maria de Fátima Miranda, e a questão dos livros psicografados, né? Temos aí, nós vamos numa livraria e encontramos aí diversos e diversos milhares de títulos de obras ditas psicografadas, em que um médium recebe, através de um espírito, uma comunicação e dali
acaba se originando um livro. Como avaliar isso? A avaliação parte de que muitos daqueles que compram tantos livros desconhecem a codificação. Então, o primeiro critério para que nós possamos avaliar qualquer livro que nós vamos estudar ou utilizar em nosso trabalho é que saibamos o que diz a codificação, né? O número de títulos e de médios e de espíritos é muito grande. E nós vamos observar que tem livros que são verdadeiras cópias uns dos outros, com todo respeito àqueles que se fazem médios nessas tarefas. Então, nós temos, Paulo diz que nós podemos avaliar tudo e reter o melhor. E é verdade. Agora, para que nós possamos avaliar qualquer coisa, nós temos que ter uma base. E essa base é a obra de Kardec, não é? As obras básicas da doutrina espírita. E aquelas obras que vêm nos auxiliar a desdobrar o conteúdo básico que está na obra de Kardec. A obra de Kardec é o verdadeiro alicerce, ele tem profundidade e sustentação. E tem aquelas obras idôneas que são as paredes desse edifício, porque o teto ninguém compõe. O teto desse edifício é a moralização daqueles que estudam a base e as obras complementares que desdobram, não é? Então, para avaliar esse número tão grande de obras psicografadas, tem que ter a ver critério. Não podemos ser levianos e dizer tal obra não tem valor, tal obra é isso ou aquilo. Na realidade, tem livros que nos chegam, que traz um conteúdo bom. Agora, sinceramente, não me acrescenta muito em relação àquilo que outras obras já me trazem, não é? Tem determinados temas que Kardec aborda de uma forma muito objetiva. Tudo na obra básica é objetivo, mas tem conteúdos que outras obras aprofundam e destrinçam mais. É nisso que nós vamos encontrar a obra do André Luiz através do Chico Xavier. Ela vem trazer para nós informações que, à época em que foram escritas, a tecnologia e a realidade social da Terra ainda não estava nos apontando. Hoje, nós temos conhecimento de obras do André Luiz que são estudadas em universidade, porque tem um conteúdo idôneo. Então, para que saibamos avaliar qualquer obra que nos chega, se somos espíritas, temos que estar calçados nas obras de Allan Kardec. Nelson Tavares, a pergunta agora é a seguinte: qual a responsabilidade de um médium que serve de intermediário a espíritos enganadores? O médium deve fazer o seu trabalho de renovação moral a ponto de identificar, seja pela vibração, seja pela coerência da mensagem que está transmitindo. Então, se ele se presta como instrumento de uma comunicação que seja falsa, ele é corresponsável por essa mensagem. Ninguém é obrigado a divulgar as mensagens que por meio dele é psicografada ou passa pela psicofonia. É muito importante que o médium faça esse crivo e só depois divulgue essas mensagens. A própria Dona Ivone guardou obras psicografadas durante anos e anos, por ainda não estar certa de que seria aquele o momento adequado de divulgar essas obras, até que recebeu a orientação de publicá-las. Então, essa é a conduta da responsabilidade do médium, que é instrumento da divulgação dessas mensagens. Ele é corresponsável. O Luiz da Ilha mandou a seguinte mensagem aqui pra gente: os fenômenos chamados espíritos não são mais do que manifestações inconscientes da ação magnetodinâmica do fluido nervoso? Eita, mas esse aqui fala difícil, hein? Olha, os fenômenos espíritos, simplificando, tem a influência do sistema nervoso, claro, porque precisa o cérebro do médium estar em perfeitas condições, mas é sobretudo a mensagem de uma inteligência desencarnada, simplificando, para uma inteligência encarnada. Obrigado aí, querido Luiz da Ilha. Ele está cada dia mais falando mais difícil. Existe também aquela situação onde a pessoa acredita que é tudo parte dela, não é? Sim. Nós nos lembramos do Dr. Jorge Andréa, e ele explica isso no livro Forças Sexuais da Alma, quando ele vai falar do livro, não é? Ele fala que ele dedicou o livro a um determinado estudioso. E quando ele vai estar com o Divaldo, ele diz, oferece o livro para o Divaldo ler e fala para ele: olha, eu dediquei, coloquei na dedicatória fulano de tal, porque eu tenho muita admiração por ele. Aí o Divaldo olha e fala: mas você não fez mais do que sua obrigação, porque foi ele que te inspirou a obra. Então é muito sutil. Só para quem perguntou, a mensagem de Jesus que Kardec comenta está no Livro dos Médiuns, capítulo Dissertações Espíritas, capítulo 31. O item 9, e essa mesma mensagem foi inserida no livro Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 6, Cristo Consolador, item 5. Vamos às considerações finais aí, Humberto.
É, a gente também pode projetar essa discussão hoje sobre a avaliação das mensagens que recebemos das obras para o nosso dia a dia, principalmente para as redes sociais, porque a gente acaba projetando, compartilhando, né, mensagens que não são verdadeiras, não são idôneas, seja ela de cunho espírita, seja ela de cunho político, então que a gente exercite a criticidade. No caso da doutrina espírita, como a Miranda já falou, o Nelson Eduardo, as obras da codificação é que nos dá o embasamento para a gente poder avaliar. Sem isso, a gente não vai ter parâmetro para avaliar aquilo. Quando eu recebo um livro de uma das escolas, das editoras, para a gente avaliar, então eu tenho que saber matemática e a parte pedagógica para poder avaliar. Eu não posso ser um professor de matemática e receber livro de psicologia para poder avaliar, porque eu não tenho parâmetro para avaliar. Então que a gente reflita nisso, né, como foi falado aí, lê tudo e retém o bom. Maria de Fátima Miranda. Tem muito autor encarnado que escreve, não usa o nome de espírito nenhum e uma mensagem que acrescenta, não é? E está sendo inspirado indiretamente. Mas olha só, no Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 20, quando nós vamos estudar a missão dos espíritas, Erasto faz uma colocação. Se entre os espíritos chamados para o espiritismo muitos se transviariam, quais os sinais pelos quais reconheceremos os que se acham no bom caminho? E a resposta ele mesmo dá. Reconhecê-lo-eis pelos princípios da verdadeira caridade que eles ensinarão e praticarão. Reconhecê-lo-eis pelo número de aflitos a quem leve socorro. Reconhecê-los-eis pelo seu amor ao próximo, pela sua abnegação, pelo seu desinteresse pessoal. Reconhecê-los-eis, finalmente, pelo triunfo dos seus princípios, porque Deus quer o triunfo da sua lei. Tem um pouco mais, mas fica para quem quiser conferir capítulo 20, item 4, mensagem de Erasto. Nelson Tavares. Os espíritos continuarão se manifestando de maneira equivocada. O mais importante não é saber se essas comunicações existirão. O mais importante é saber se nós aceitaremos essas comunicações. Joana de Anjos, lá no livro O Amor Imbatível e Amor, vai sustentar que diante de uma realidade muito difícil, quando alguém traz uma solução fácil, a gente aceita, porque esse é o caminho que traz alento para aquele indivíduo em desespero. O mais importante é a gente entender que a codificação, os espíritos superiores, não propõem soluções fáceis, eles propõem soluções definitivas. A gente deve buscar aquilo que efetivamente vai trazer à luz a verdade. Nesse sentido, é importante que a gente faça a nossa transformação moral e estude, porque o estudo é um escudo contra esse tipo de mistificação. E com certeza, como temos enfatizado aqui sempre, é fundamental, Humberto falou isso, conhecer em profundidade a obra de Allan Kardec. Recomendamos, quem não pode sair de casa, quem não pode frequentar o centro espírita, escute o programa Luz na Penumbra. Luz na Penumbra, aqui na Rádio Rio de Janeiro, ele traz o estudo sistematizado de todas as obras de Allan Kardec, inclusive da Revista Espírita, de obras póstumas e de o que é o Espiritismo. Encerramos aqui com a frase que Kardec cita, né, o apóstolo João: meus bem-amados, não acrediteis em todo espírito, mas experimentais se os espíritos são de Deus, porquanto muitos falsos profetas se têm levantado no mundo. O Espiritismo nos faculta os meios de experimentá-los, apontando os caracteres pelos quais se reconhecem os bons espíritos, caracteres sempre morais e nunca materiais. Então, que possamos receber com todo respeito qualquer comunicação vinda do mundo espiritual, mas sempre com o critério da racionalidade, baseado no estudo das obras da codificação espírita. Muita paz a todos e até o próximo debate na Rio, quinta-feira, com o André Afonso Monteiro. Debate na Rio.